Estamos aqui na sala de exposições do Silvio Nascimento com o artista plástico Tito Miranda, que está expondo suas obras aqui para nós isabelenses podermos abrilhantar e parabenizar esse artista que escolheu Santa Isabel do Pará como um dos roteiros de exposição de suas obras. Tito. Boa noite a todos. Para mim é uma satisfação. Tá? Obrigado pela oportunidade. Quero agradecer o apoio que eu estou tendo, né? Principalmente da Prefeitura de Santa Isabel. Tá? E que a exposição está aí aberta, né? A toda a sociedade isabelense. Venha conhecer meus trabalhos, né? Um tema livre que reúne cores, estilos, formas diferentes. Você deve saber que o artista, ele vê de outra maneira, né? Então, tudo que você escreve, tudo que você pinta ou desenha é de acordo com a sua maneira. Então, nós estamos aqui durante a semana toda, né? A partir das 5 horas da tarde, todos os dias, e o encerramento é às 8h30 da noite, porque o expediente encerra às 9h. Então, 8h30, os portões se fecham, tá? Eu espero você, é uma satisfação para mim. Obrigado. Tito, quando você descobriu este talento maravilhoso? Pois é, a gente descobre, né, os dons, né, que a vida nos dá, que Deus nos dá, com o passar do tempo, né? Eu sempre gostei de rabiscar, né, desenhar. E agora, ultimamente, com a pandemia, eu fiquei quase 2 anos sem fazer nada em casa, né? E procurei fazer alguma coisa. Então, eu comecei a pintar, né? Pintar alguns quadros e tal. E aí surgiu a ideia de fazer a exposição. E esse é um dos dons que a gente tem e está desenvolvendo, né? Eu espero que eu agrade, né, todos com essas obras que eu comecei a fazer, a minha primeira exposição, e possivelmente nós vamos ter outras exposições também. Tá, no mais, que Deus continue te abençoando, te iluminando, te dando ideias para que você continue nos presenteando com sua obra maravilhosa. Ok, meu amigo, muito obrigado.